send him over. Attention, elles vont vite. Vraiment vite. Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real, this life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you ever seen before. And I'll stay eternal. Buy everything at Shopee.
describe your hair? Sexy. انت بحركة واحدة منك بتحرك، واحنا كمان بقالنا سنين بنحرك ملايين. موبيل سوبر. Days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. Eternal.
Podia ser uma música com grande power, igual a do rock. Isso, perfeito. Com o apresentador, aquela miúda do holding. Melhor só os dois e o árbitro mesmo. O Ronald não é muito maior que o Neymar, não é? Mas eles começam assim. Pumba, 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 pumba. E se tivesse uma musiquinha brasileira? O Neymar a dar aquela ginga, ensinar o Ronaldo a dar uns passinhos de samba. E se fosse o combate wrestling? O combate wrestling era boa ideia. E em vez de um Neymar, seriam três Neymars. Oriental, uma miúda, tipo Kill Bill, olha para o lado e que vai haver um combate. Tipo battle. Imagina, ataque, resposta, ataque, resposta, ataque. Parece o Bruce Lee. E aí o Neymar puxa o braço atrás e tu pensas, ele vai ganhar isto. Mas o Ronaldo sabe muito e dá a volta. Talvez um torneio de póquer. Começam a jogar, saiu um 10 ao Ronaldo e um 7 ao Neymar. E já sabe como é que são os jogadores com os números, não é? Ronaldo, não se deixa intimidar com nada. Por favor. Pai, o Neymar está super confiante e tal. O suspense. A croupier vira a carta e ganha o Neymar. Afinal é um croupier, sai o 10 e ganha o Ronaldo.